A Gearbest está com uma mega promoção de aniversário de 3 anos. Começa dia 8 de março às 23 horas a sua pré-promoção e sua promoção de aniversário começa dia 14 de março a partir das 6 horas da manhã aqui do Brasil. E também ofertas relâmpago e outros eventos ao vivo que estarão valendo cupons de desconto. Oi, pra você que não me conhece, eu me chamo Sky, seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez, mano, eu trago aqui pra vocês mais um episódio da nossa série Pokémon Origem. Mano, se você gosta da série, por favor, compartilhe com seus amigos e deixa aquele like boladão. Porque nesse episódio, meu amigo, nós vai capturar Haunters, nesse caso Pokémon Fantasma, e em breve nós tem que ir à caça também de Mega Evoluções, porque nós precisamos lutar contra os Sinnoh, porque no último episódio eu levei um pau. É, os ginásios daqui são muito fortes, então eu preciso de Pokémon Fantasma e também preciso de Mega Evoluções. Também pra começar, vamos pro Pokémon Fantasma, não é mesmo? Então é isso aí, então bora pro vídeo. Oi, Vulpix, olá, tudo bem? Olá, bom, tudo bem com você? É o seguinte, eu estou cansado de brincadeira, agora nós vamos levar tudo esse trem a sério, porque nossos queridos inscritos não estão gostando. Todo meu treinamento era brincadeira, eu tava levando a sério desde o começo. Não, agora nós temos que levar a sério. É, nós estamos parecendo tipo um bobo, dois bobos. Eu sou um bobo e você é um bobo. Agora nós temos que ser esperto e malandro. Eu sou uma linda Vulpix. Tá bom, linda Vulpix. É o seguinte, hoje... Infelizmente, você vai ter que ficar dentro do Pokéball. Por quê? Porque eu estou indo para um pântano muito assustador à caça de Pokémon Fantasma. Quê? Por quê? Ué, ou é isso ou você vai querer enfrentar Pokémon Fantasmas? Então, não tem como eu ficar por aí correndo no livro felizinho? Não tem, porque ele já está chegando no pântano. Tá, então vamos. Pokémon assustadores vão te assombrar. Cara, eu vou ter pesadelo. Então melhor você ficar dentro da sua Pokébola quietinha, sossegadinha, que eu e o Dudão vamos dar um jeito nisso. Tá, joga logo a Pokébola. Então, viu? Você vai ficar dentro da Pokébola quietinha. E esse. Tá bom? Muito obrigado. Bora pra Pokébola. Vou. Depois a gente fala de novo. Parece que dá até um alívio, né? Não, mentira, mas a Vulpix é muito legal, porque senão fica muito chato, muito... Parece que eu tô falando com as paredes aqui. É isso aí. Enfim, vamos direto ao ponto, porque agora tem que hardcar, deixar tudo no hardcore esse trem aqui, mano. Primeiro eu preciso me achar aqui, né? Deixa eu ficar com minha tocha na mão aqui. É o seguinte, eu tô aqui no pântano, correto? Correto. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Tá. Eu estou aqui. Eu preciso vir até aqui. Então, pela lógica, eu preciso só andar por aqui mesmo. Porque eu preciso ir lá naquele negócio, o que que tem lá? Pra quem não sabe o que tem naquelas partes, naquela construção específica, tem spawn de Pokémon Fantasmas. E lá também tem boss. Exatamente, tem boss, lá tem um spawn de boss. Então, ótimo lugar pra você farmar muita coisa. Então, por isso que eu vou diretamente lá. Vai me ajudar, tipo, muito mesmo aquilo. Tipo, muito, demais, cara. E eu vou ficar, tipo, um bom tempo ali, mano. E eu esperar e torcer, na realidade, que aqui acabe passando, como posso dizer pra vocês, Pokémon de Mega Evoluções, sabe? Que venha. Tem chance. Eu vou dizer que vai vir, mas eu espero do fundo do coração que venha. Deixa eu continuar aqui. Vamos ver o que tem pra cá, mano. Ruim que tá a noite pra caramba, vai ficar muito escuro. Tá mó cabreiro de andar nesses lugares, mano. Ó, pelo jeito tem um treinador aqui. Vamos batalhar com ele. Deixa eu usar o Dudão, que é o seguinte, eu quero deixar o Dudão level 36 o mais rápido possível. Porque, tipo, vamos fazer pra vocês. Deixando o level 36, eu já pego a grande evolução dele. Nossa senhora, meu pai amado! Tá bom, né? 5 cura lá da Scandy. Então só mais um pouquinho nós conseguimos deixar level 36. Isso é tipo muito megamente fodástico, mano. Fodástico mesmo. Bom, vamos continuar por aqui, mano. Ali, ó, já tô vendo aqui. É ali que nós tem que ir, porque ali nós vai pegar os nossos queridos Haunter, Chandelure, Medrasvus,
Eu acho que são só esses que tem. Eu acho que não tem outro Pokémon fantasma ali além desse. É uma pena, né, não ter outros Pokémon fantasma, porque tem, tipo, tanto Pokémon fantasma, mas tanto, e aqui não tem todos que devia ter, já que ali, tipo, é praticamente aquelas ruínas abandonadas, que realmente é, normalmente, na verdade, aonde ficam os Pokémon fantasma. Ó, tem Muk, mano. Não, é um Grime, que Muk, tô besta. O Grimer é muito bom, é um Pokémon que eu tenho que pegar também, mas em breve, um outro episódio mais específico, eu pego um Grime. Aqui já tem a Medre Azul, deixa eu... Sai, sai, Medre Azul! Sai, sai! Tá bom, vou por aqui. Ali tem... Tá, vamos burlar o sistema. Vamos burlar o sistema, vamos por aqui. Eu quero saber logo onde fica de dia, mano. E some, tipo, o boss que tiver aqui. Os Haunter também some, porque... É... Que isso? O boss aqui spawnou. Eu falei pra vocês que sempre... Nossa, ele é um raro, mano. Tá, vamos lutar contra ele. Vamos... Um rolo de... Meu Deus, ele me deu só uma. Vai lá, Vulpix, é com você agora. Vulpix, Meu Deus. Ele é um fantasma que só tem o seu dobro de tamanho, relaxa. Ele é gigante. É, mas não tem escolha. É demais, mas, né? É. Ih, Vulpix, adeus. Meu Vulpix, ele é inútil. Tá, eu tomei hit kill em tudo. Resumindo, eu tomei no Brioco. Resumindo, eu tentei capturar esse Pokémon na base do capturar assim na velocidade mesmo da luz. Capturei de primeira? Que isso? Posso deixar a minha luz aqui? Aqui. Eu quero deixar minha luz em algum lugar. Sumiu todas as minhas tochas. Que isso? Que macumba é essa? Ainda bem que tá ficando de dia. E, tipo, isso aqui é um dos melhores lugares que tem, tá ligado? Pra farmar essas coisas, mano. Tu pode ver que aqui nasce, às vezes, boss pesado mesmo. Boss que você fala assim, pelo amor de Deus. Deixa eu continuar capturando aqui, mano. Tentar só... Não. Deixa ele morrer, não. Vou tentar pegar todos os máximos que nós conseguir aqui. Vai ser bem difícil. Eu realmente não sei como é que eu capturei esse aqui de primeira, mano. É assustador. Ah, ele é César. Não vou dizer um bosta, mas é bostinho. Na verdade, é um bosta mesmo. Na realidade, é essa mesmo. Então tá bom, Hunter, você também vai vir pra mim, então. Vou completar todos, porque daí, tipo, o que for ruim eu solto novamente. Eu estou com mel, eu acho, não é possível. Eu tô capturando, tipo, puf, eu ataco e puf. Que isso, mano. Medre Azul não é agora que eu pretendo pegar um. Eu vou deixar esse lugar bem salvo, porque é um ótimo lugar. E agora vem o BO. Aonde eu vou achar uma vila aqui, mano? Vila mesmo só... Meu Deus, deixa eu andar aqui. Vila, até onde eu sei, ele tem... Não sei, na verdade. Aqui. Que tem aqui, tem aqui. É. Digamos que tô bem ferrado. Enfim, eu já cheguei aqui, dei uma boa organizada já nas coisas, mano. E vamos dar uma olhada aqui, quero ter essa surpresa com vocês pra ver quais que é o que veio. Lembrando que esse meu aqui, ele é meio... Ele é knife, ele é speed. Os outros que eu dispensei, aqueles inúteis. Agora tem esses dois aqui que eu não sei. Esse ele veio sérios, é uma porcaria. E esse aqui, mano, esse veio modeste. Perfeito. Mano. Isso é perfeito, ele é level 30. Perfeitássimo, mano. Perfeito. Não, demais isso aqui, mano. Ele é modeste. Eu amo nesse caso Halter, que evolui pra Gengar, modeste. Eu particularmente amo demais. Agora eu preciso só fazer o... Que isso? Um Taylor? Ele bugou ali na madeira, tá ligado? Enfim, voltando aqui. Pra quem me, tipo, segue bastante meus vídeos de Pokémon, sabe que eu amo demais Gengar. Então, tipo, Gengar Modeste é meu favorito, mano. De longe, assim, Modeste é uma das coisas que eu gosto pra caramba dele. Tem Modeste e tem o Jolly, se não me engano, que é bom. Eu não lembro muito bem. Mas, enfim, não foi o caso agora. Enfim, eu gosto de Gengar do que a gente. Agora eu preciso fazer máquina de troca e procurar alguém pra... Eu precisava achar alguém aqui, né? Eu precisava achar mais alguma pessoinha pra me ajudar. Tá difícil, mano. Tá difícil. Eu tô a vida aqui com um Pokémon falante, meio que não tá me dando muito certo. Eu precisava chamar esse pessoal pra treinar, tá? Tendo um outro colega meu, um outro amigo meu. É até mais fácil, porque dá pra eu batalhar com ele e ganhar, assim, muito mais XP. Porque é um jeito mais fácil que tem pra upar. Mas deixa eu falar aqui com o Vulpix. Vulpix! Ai! Ah, tá vivo? Achei que tava morto. Ainda tô aqui. Ainda aqui? Saca só, Vulpix. Olha, nossa, o tamanho deste Pokémon fantasma. Meu Deus. Bonito, né? Eu posso falar uma coisa? Pode falar. Tô apaixonada por ele, eu vou casar com ele. Imagina esse bicho aqui te dá um susto à noite. Não, não, assim, não vai. Bum. Não
não vai. Não? Mas eu acho que não gostou não. de você, não. Gostou sim. Não gostou muito. Espero me transformar na Nine Tails. Ele vai gostar, hein? Vai. Ele vai gostar? Tu vai mesmo? A gente vai casar e ser feliz pra sempre. Ah, tá, vai mas certo. Não tem como, ele é um fantasma. Não tem problema. Eu morro, daí eu viro um fantasma. Você morre e vira um fantasma? Eu acho que não tem como, mas tudo bem, né? Você é bem boba mesmo. Não, não sou. Não? É que eu tô apaixonada por ele. Ah, tá apaixonada pelo Hunter. Tô. Ele vai virar um Gengar maravilhoso. Um Gengar? Quer ver como? Ele vai precisar achar alguém pra trocar. Um amigo mesmo pode ser, porque ele é da equipe Rocket. Então ele meio que vai roubar se eu querer trocar com ele. É, então. Então eu teria que achar outra pessoa. Eu não sei como eu vou achar outra pessoa. Vou ter que continuar andando por aqui. Sim, vai ter que continuar andando, procurando umas pedras de fogo, sabe? É, isso aqui é um dos próximos objetivos, porque senão não vai meio que complicar a nossa vida. Você precisa evoluir logo pra Nine Tails. Sim, porque daí não tem como te ajudar se eu fizer um Vulpix pra sempre. É, na verdade, não que seria uma má ideia. Seria uma péssima ideia. Por quê? Porque assim, imagina se eu nunca evoluir. Você não quer? Você quer evoluir? Quero evoluir, quero. Ah, você quer evoluir, então. Sim. Então, tá bom, então eu vou procurar a pedra de fogo. Mas tá bom, isso é difícil, né? Não é tão fácil não, tá? Pedra de já fogo prometeu, é tá prometido. Não, vou achar, eu falei que eu vou, mas não sei quando. Se não cumprir a promessa, eu vou fugir pra equipe Rocket. Ah, vai fugir pra equipe Rocket. Tá bom. Eles vão te fazer de vão fazer tapete de você se for pra lá. Isso tem que eles vão fazer. Ué, por quê? Porque é isso que eles fazem com os Pokémon. Eles escravizam. Mas garanto que eles vão me dar uma pedra de fogo. Eu acho que eles vão te pôr no fogo, mas tudo bem. Acho que eles vão fazer. Mas enfim, eu tenho que continuar treinando aqui, Vulpix, porque eu preciso deixar evoluir logo o Dudão, pra depois evoluir você. Tá bom. Porque você ainda vai demorar um pouco, porque precisa achar a pedra do fogo e não tá muito fácil. Porque não tô conseguindo achar lava, essas coisas. A não ser que eu ache algum vendedor ambulante por aí na nossa jornada. Que eu acho que é a mais fácil. Como é que acha? Olha, falando nisso, tem um cara azul aqui dentro. Normalmente os azuis são vendedor. Se você tiver alguma sorte nessa vida... Tá, não é verdade. Então, eu não tenho sorte na minha vida. Beleza. Começando pelo meu treinador, né? Ah, beleza. Então, tudo bem, então. Eu vou te falar no meu texto e você vai ficar lá todinho isso aí que você tá falando de mim. Quando eu tiver um grande campeão, você vai ver. E não tá longe não, tá? Eu já tô ficando forte. Não tá longe. Imagina se não tá longe. Não tá longe. Eu já vou evoluir aqui pro meu querido Dudão e você vai ficar de boca aberta. Não vou não. Não? Porque logo vai ser o que eu vou evoluir. Então tá bom, então. Quero ver, então. Então vamos continuar. Na verdade, continuar não. Vou descansar por aqui, porque eu já estou muito cansado, porque a jornada hoje foi muito longa. E é isso aí. Tá bom. Então vamos descansar. Vamos dormir. Tchau. Tchau.